Se liga, rapaziada. Ai, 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 mais um vídeo. Só no atendimento? Só no atendimento, diretamente do... Não, eu tô testando esse PDV aqui. Tá testando o PDV com a Mighty? Coisa boa, né, mano? Não, instalar lá em casa, né? Você tá doido, mano? Em casa não, é lá na loja. Não, e detalhe, teve uma atualização hoje pra 4.15, mano. Como é que você fez aquele negócio da Brahma ali que você me mostrou? Faz aí, ó, faz uma venda aí. Coloca uma Brahma que é mais fácil. Ó, apareceu a Brahminha. Pode escolher a primeira ali. Qualquer produto, dá um enter lá. O homem não sabe escrever Brahma, mano. Meu Deus do céu. B-R-A. Ô, meu filho. Aí, agora dá um enter. Pode pegar a primeira mesmo. Um enter. Essa aqui é aquela que você falou que é o litrinho, né? É. Dá um enter. Agora a quantidade. Coloca umas três. Enter de novo. Enter de novo? Aham. Aí, agora selecionou. Já tá dentro do carrinho, né? Aham. Vamos fechar essa venda aí. Coloca F7. Agora, pode fechar em dinheiro desconto, mesmo. Desconto, dinheiro, cartão, microcrédito, cartão de débito, Pix. Você viu? Tem até Pix. Negócio atualizado, mano. Coloca... Aqui, sabe, ó, como o negócio é tão moderno, lá no que eu uso, lá tem até cheque, hein, que recebe em cheque. Tem até cheque? Qual que você usa lá? O Next tem até cheque, mano. O bagulho é louco. Quem que recebe em cheque na distribuidora? Fala pra mim. Vou saber. É porque, na verdade, não é específico pra distribuidora, né? Esse aqui é específico pra distribuidora, mano. Então, fecha lá, no dinheiro esse, mesmo? Esse concluir aqui, tipo, fica salvado em algum lugarzinho, se é caso, sei lá, eu quero tirar um relatório mais pra frente. Como é que eu faço dele? Não, aí você vai lá no ERP pra tirar o relatório, tá? Mas isso é outra coisa. Isso aqui é só tela de venda mesmo. Ó, apertou ali, é pra você finalizar. Ou F10, ou clicou ali, ó. Já saiu aqui. Já saiu o ticket aí na nossa impressora. Se você tiver uma impressora térmica. 3 unidades, quantidade aqui, né? 3 unidades, o valor total. Exatamente, aí se fosse no cartão, ia aparecer ali que foi no cartão de crédito ou débito. Se você quisesse fazer uma venda aqui de Brahma, por exemplo, vamos usar o mesmo exemplo. Aqui. 3 Brahmas, total, Inter. Uhum. É... Aqui, se eu colocar, tipo, por exemplo, que a pessoa me deu um troco aqui de... Me deu uma nota de 10 reais. Coloca 10 reais ali. Em cima. Aqui? Não, embaixo. Ali, no modo de pagamento. Em cima, clica em cima. Coloca 10. Pronto. 10, dá um enter. 10 reais. Não precisa nem colocar a vírgula. Aqui, mas daí, tipo, sai o troco aqui automaticamente também? Exatamente. Sai tudo o troco. Toda a configuração que tiver lá vai sair no seu cupom. Mas aqui não tá configurado, no caso. Não, aí não tá configurado ainda. Aqui é só um... Não, acabei de atualizar. Aqui é um cupom teste, só. É, um cupom teste, E aí, por exemplo, se eu colocar aqui que a pessoa me deu 10 reais, você atualiza, sai aqui na maquineta. Exatamente, sai tudo troco, sai tudo. Sai a forma de pagamento, o troco que você devolveu pra pessoa, o quanto ela deu, o valor da compra e o troco que você devolveu. Então é bem assim, só que eu tô configurando ainda. Aqui, na verdade, eu só tô comprando o PC lá. Semana já que era. Vem já vai estar. Tá não, e hoje. Ó, acabei de atualizar. Meu programador acabou de mandar aqui, atualizei. Já joguei um vídeo lá no canal Sistema PDV Kawaii, onde tem todas as videoaulas. E o pau tora, mano. Isso é coisa boa mesmo. Aí sim, o cara só vem. E a gente já falou do quê? Prateleira, né? Tomaria, rapaziada, já fazendo uma videoaula pra lançar diretamente no método Kawaii. KW. Uhum. E ó, tá tendo muita novidade, mano. Novidade. Nas prateleiras, mano. A gente vai lançar. Tanto na convencional com essas aqui, plano de corte e tudo mais, medida. Tudo medidas. Altura. Já vou fazer uma altura padrão, porque varia, né, de loja para loja. Sim. Né? Pé direito de loja para loja, a gente vai fazer uma altura padrão. E a gente também tá lançando a novidade das prateleiras comer, né? Exatamente, que coisa boa. Que só break tem por enquanto. Meu Deus do céu. A galera vai ter aí acesso a essas medidas. Sim, plano de corte e tudo mais você vai lançar, né? Tudo. Mastigadinho. Vou fazer um vídeo também lá no método... cadáver, deu montando. Exato. Com dúvida, como é que faz, ela vai ter passo a passo, galera. Exatamente. Passo a passo, literalmente. Se você quiser trocar de profissão melhor marceneiro, também tem como. Aí, ó, é um áudio marceneiro dentro do bagulho, mano. Direto pelo mundo. Rapaziada, aqui vocês aprendem tudo. E se você ainda não viu as prateleiras colmeia que ele fez lá, vai lá no canal dele, Daybreak. Vou colocar aqui embaixo. Não. Vou colocar aqui embaixo o arroba. Vai lá, assista, a gente já gravou o vídeo lá quando você lançou, né? Ficou legal. E a gente tá montando aqui, né? Vamos lá. Uma pré-montagem aqui, ó. Ó, como é fácil. Só que assim, você precisa ter as informações corretas. Exatamente, porque na verdade assim, parece ser fácil, mas não é tão simples. Exato. Né? É igual vender minha vida, né? Não é. Parece fácil, mas não é tão fácil. É, você não precisa de conhecimento, não precisa fazer treinamento. Vai lá, vai perder dinheiro, tempo. Olha só, tudo aqui, em cima madeira pra fazer uma. Aqui a gente já tá com os cortes feitos já. Aqui tem um grau específico que a gente vai deixar disponível lá no método KW, não é qualquer grau que você exatamente. Faz aqui. Não fecha com o tamanho certo pra caber as garrafas. Exato. Muita dúvida, muita gente tá me mandando direct no Instagram perguntando, Daniel, qual que é a medida? Por que a galera, o que a galera tá fazendo?
A galera vai lá no Marketplace no Facebook, uh-huh, coloca nichos colmeia, e quando a galera tá recebendo os nichos, é os nichos desse tamanho, assim. Uma coisa feia que não cabe garrafa, não cabe nem o corote. Não cabe nem o corote. Cabe só o suco em mid lá dentro. Exatamente, o suco cabe. A gente vai deixar especificado toda a medição, a profundidade para caber duas garrafas, o peso que aguenta cada nicho, né? Uhum. Porque aqui também, não adianta você querer fazer um nicho muito largo e encher ele de coisa lá que não vai aguentar. Por quê? Esses nichos aqui são só na base da colagem da cola de madeira. Entendeu? Então ele foi feito para no máximo quatro garrafas. Uhum. Então a gente vai deixar a largura específica, a altura, tudo específico para poder suportar quatro garrafas somente. Exatamente. Então, aqui... Ou seja, pessoal, isso aqui não é um nicho simples. Não, isso é um nicho colmeia específico para quatro garrafas, para distribuidora. Para distribuidora. Para colocar bebidas. Exatamente. Certo? Aqui, ó, aqui, ó, fizemos uma pré-moldagem, né? Aqui é a pré-montagem já, né? Pré-montagem. Pega aí com as viradas aqui, ó. Virou. Aqui já tá com cola? Não, né? Aqui só tá só colado na fita. Ah, só na fita. Então aqui, ó, como vocês podem ver, nesses nichos não vai nada de parafuso, vai só cola branca, inclusive até o tempo de colagem a gente vai deixar específico lá. Uhum. Porque se você colar, desde que tá colado, ele vai querer instalar. Sim. Ah, e vamos falar também, no treinamento do Método Cadáver vai ter toda a instalação. Como que você faz para instalar na prateleira, na parede e tudo mais? Para você fazer esse rebaixo, se você quiser colocar LED. Os rebaixos para colocar o LED por dentro, né? Imagina os LED por dentro. Para chamar mais atenção. Você tá doido, coisa boa. Então é isso, pessoal. Ó, aqui já tá com a fita, né? Aqui tá com a fita. O que a gente vem fazendo daí? Passar cola branca. Deixa eu passar uma cola branca aqui pra vocês. Rapaziada, isso aqui você faz com pedacinhos de madeira. Você não precisa fazer só com MDF, não. Dá pra fazer com tábua, dá pra fazer com vários materiais aí. É, só a pessoa tiver o plano de corte, as medidas tudo certinha, que a gente vai disponibilizar no treinamento Método Cadáver também. Com chapa de aço, se você quiser fazer. Dá pra fazer. Medida. Se você achar que fica conveniente você fazer, dá pra você fazer também. Exatamente. Muita gente tá me perguntando também que o MDF em si, ele é muito caro. Uhum. Mas dá pra você comprar tábua de pinos. Dá. Que a largura aqui, dá pra fazer com tábua de pinos de 30, de 20. Tranquilo, quase, né? Aham. Uhum. Olha só. Então, a gente vai passar também a grossura da madeira, se você for fazer com madeira. Leva na marcenaria, passa no desengrosso, passa no desempeno, desengrosso. Ah, não, Ex, se você, por exemplo, for fazer... Tem que tratar a madeira, tem que beneficiar. Se você for fazer com... Eu já fui marceneiro, cara. Com madeira bruta, a gente beneficiava a madeira pra depois fazer o móveis. Exatamente, pra galera pra fazer com tábua, é interessante. Desempeno, depois desengrosso. Porque se você pegar principalmente a tábua, pegou direto no material de construção, vai vir tudo cheio de penugem. Vem, empenada também. Daí isso não vai ficar legal, né? Isso, por isso que existe o desempeno. Se você não sabe o que é, tem o desempeno, que é um rolo com a faca que corre embaixo, você passa numa banca reta, e depois você passa um desengrosso, que é uma lâmina em cima, né? Com a base de baixo, ele deixa retinho em cima. Ah. É aula de marcenaria, você tá doido, mano. Coisa boa. Aqui eu não falo só de bebida, hein? Tá vendo, pessoal, que não é só vender bebidas? É um monte de coisa, é marcenaria. Um detalhe que eu acho importante eu dizer pra galera, quando eu fui fazer os móveis da minha loja, eu busquei uma maneira inovadora de poder chamar atenção, deixar a loja bem interessante. Ah, pra quem me segue no canal, você que não me segue, entra no meu canal, você vai ver que ficou muito... É, o arroba que tá aqui embaixo, Daybreak. E detalhe, lá eu fiz dois estilos de comer, eu fiz umas... Em 3D, tipo, saindo pra fora e eu tô um pouco mais equilibrado pra dentro. Ah, você fez uns engrossamentos também. Você vai divulgar lá no e-bookzinho que você vai fazer. Com certeza, lá vai ficar tudo as informações corretas pra vocês. Então aqui, rapaz, ó, a gente já passou a cola. Aqui na hora que você for passar a cola, você pode passar a cola à vontade, tá? Porque depois que a cola seca, você consegue tirar do MDF. Se for MDF, mas se for tábua, é bom você limpar na hora. Aham, senão então, a cola aqui, fica... Ó, olha só que interessante, que a gente vai fazer no fechamento, ó. A gente fecha aqui. Aqui, e detalhe, né? Tem que ser o grau certo. Exato. Muita porque gente senão não vai... fecha. Se você fazer tipo um... Olha só, rapaziada. Olha só que interessante. Olha só, o grau certo pra fechar a colmeia. Agora a gente faz aqui, ó. Passando uma fita aqui grudando. Tem segredo não, hein? Aula de marcenaria aqui no canal da distribuidora, mano. Você tá doido? Coisa boa. Aqui, rapaziada, depois que você passa a cola, você, tipo, em direita aqui, porque a gente tá numa superfície irregular aqui. Bem irregular, que tá em cima do freezer. Em cima do freezer. Caindo cola pra todo lado. Eu passo a cola à vontade. Aqui, a gente vai uma fita também, né? Aqui eu acho que eu exagerei um pouco na cola. Uhum, eu também acho. Comenta aí se você achou. Se você acha também. Aqui a gente já faz uma resina de cola na frente aqui, ó.
Aqui, opa, realmente, aqui eu passei bastante cola mesmo. Exagerou, tá emocionado, menino. Aqui, ó, a gente vem fazendo uma, um pré-fechamento com fita. Pra ela grudar. Meu Deus, o homem cagou tudo de cola o bagulho. Aqui... Olha, sorte que essa cola depois que seca ela sai do MDF. Ainda bem que é cola branca, se fosse cola de sapateiro aqui, misericórdia. Nossa senhora, ia colar o nariz. Ia tá passando mal essas horas. Aham. Ah, detalhe, né? Um negócio que é importante eu falar pra vocês, rapaziada. Que na hora que vocês for comprar a cola branca, não vai me comprar a cola branca de escola. É, cola branca de madeira, caralho. Tem que ser aquelas colas, cola branca de madeira, tá? É. Muita gente usa aquela cola amarela, né? Sim, exatamente. Aquela lá também dá certo, tá? Aqui, ó, fazendo o fechamento. Mano, é muito fácil fazer, velho. Você tá doido? É muito fácil, ó. Mas tem que ter as informações corretas. Exatamente. Olha só como que fechou certinho o grau do corte. Então todo esse plano de corte aí vai ter lá no e-book também, né? E no treinamento Método KW também a gente vai disponibilizar bastante informação sobre isso. E vai deixar o link dele também lá pro e-bookzinho, beleza? Coloca na superfície. Daí também lá vai ter o especificamento lá. E tem fundo? O fundo fica a teu critério se você quiser colocar. Uhum. Se você for querer colocar o fundo, você vai gastar um pouco mais de material. Uhum. Mas do jeito que eu fiz a minha loja, eu coloquei uma cor lá, um cinza bem da hora lá. Na parede? Na parede. E você pode usar a parede de fundo. Já era. Uma cor destacada lá, né? Ou uma cor neutra, dependendo da cor que você for fazer as colmeias. Sim. E top. Já era. E lá vai estar tudo certinho. E lembrando que a referência aqui, ó, é um MDF branco, porque... Queira ou não, ele é o mais barato, mas também pode fazer com qualquer MDF que você quiser, né? Vai do preto, roxo... Tem MDF de R$200 a chapa até R$600. Eita lasqueira. Entendeu? Vai do teu bolso. Do jeito exatamente. Que você quer montar. Aqui a gente tá ensinando a fazer com pouco dinheiro, né? É, só pra poder ter uma base mesmo, né? Exato. Daí ali no método Calabria a gente vai disponibilizar plano de corte, o grau que vai usar. Detalhe, a gente não vai só fazer esse modelo, a gente vai fazer modelo de prateleira reta. Sim. E dependendo aqui... O jeito que a gente for fazer, talvez a gente vai ter um balcãozinho lá pra galera que quer fazer um balcãozinho aí também. Exatamente, coisa simples. Medida de vidro, prateleira. O que eu tava precisando fazer é lançar aquele balcãozinho que foi o primeiro que eu fiz pra você aqui. Ah, sei. Eu acho que é bem interessante, a galera vai gastar pouco pra fazer. E é um balcão entrada, né? Não, exato. Top. Até hoje aquele balcão é usado lá na loja 3 que eu aluguei. Eu vi lá, eu vi que você postou um vídeo assim. Eu tava assistindo. Então, pra fazer uma colmeia daquela ali, é tudo isso de madeira. Basicamente 6 peças, essa aqui, né, que são 6 peças, uhum. O grau exato que vai estar disponível lá pra vocês, uhum. Que não é qualquer grau que fecha isso daqui. É, tem que fechar certinho, hein? O tamanho também, pra caber as garrafas certinho. A gente ia poder caber a garrafa, deixa eu pegar uma garrafa aqui, desse lado aí. Pega lá. Aqui, ó, ó, pra vocês verem, ó, aqui cabe a garrafa, ainda fica um espaço aí, né? Cabe aí de 4 garrafas, mais ou menos? Cabe 4 garrafas, foi... Projetado pra ter a largura pra 2 garrafas. Exatamente, no máximo 4 garrafas. E detalhe, tem como você montar isso aqui de várias maneiras. No meu caso, na minha loja, eu fiz estilo pirâmide, que ela ficou assim, né? Uhum. Mas tem vários tipos pra vocês montarem. Dá pra montar de vários jeitos, né? Pra você inovar. É se divertir. É só você ter um pouco de imaginação. É, e detalhe, pra você colocar uns whisky caro aqui também. Ah, eu já tenho as prateleiras, a colmeia, você faz... Isso que é nicho. Exatamente. Quer ou não, se enquadra no nicho, né? Na minha loja, o que eu fiz? Eu fiz as colmeias, tipo... destacando em 3D, e lá eu coloquei só os goles mais interessantes, mais caros. Vai lançar no e-book lá, os cortes lá pra 3D e tudo mais também? Tudo, exatamente, do jeito que tá na minha loja lá, eu vou lançar pra vocês no e-book. Tá, esse é, rapaziada, coisa boa, hein? Olha só que legal. Gostaram? Comentem aí. É aquilo que a gente vem conversando. Nesse ramo, quanto mais você se diferenciar dos outros, sim. Que nem, eu trabalhava na garagem lá, né? Cara, eu saí da garagem, nossa, é uma evolução muito grande. Foi grande. Do jeito que eu montei, iluminação também, dá pra gente lançar no método aqui, aquela iluminação que eu fiz. Aham, também dá, a gente vai lançar. Vamos lançar isso aí. Vamos tirar um tempinho pra gravar e vamos gravar tudo que for de inovador, que servir pra agregar valor na vida da outra pessoa que tá aí do outro lado, a gente vai fazer. Vai ficar da hora, daqui a pouco a gente já reforma essa máquina Kawaii. É, né, tem que reformar isso aqui, mano. Meu Deus do céu. Não, vamos fazer um monte de prateleira e umas colmeias. Eu tô até pensando em mudar o nome da minha distribuidora. Distribuidora ou colmeia? Vai ser distribuidora abelha, só tem colmeia. Ah, e só tem gole dentro. Só que não tem mel, não. É, mel. Tem mel. É, Jack de mel, Jack. Rony, só distribuidora. É, o pessoal não fala assim, vamos tomar um mer? Então, é um mer. Tem isso aí, rapaziada. Ficou legal. Que da hora. Só que aqui ficou com bastante cola, hein? É, que eu exagerei um pouco na cola, né? Geralmente na outra eu fazia com pincel, assim. Porque aqui eu fiz meio que na pressa, só pra vocês terem uma noção do que faz, tá?
Você também, você tem uma companhia limpando a cola aqui, ó. É, dá pra tirar tudo isso aí, mas é, isso aí é questão só de ajuste mesmo. É, mas o princípio é isso aí. Ilustrativo, só pra vocês terem uma base de como é feito, né? De como vai ser montado no e-book pra você mesmo poder ter acesso aí tudo mais. Não, fechou o caneco então. E querem ver como que fica na parede e tudo mais? Acesse o canal dele aqui, ó. O arroba tá aqui, o primeiro. Nossa. Canal Daybreak e o Pau Tora. Ali, ó, deixa eu até mostrar uma prévizinha aqui pra vocês como é que ficou. Ficou muito show de bola. Vamos ver aqui. Cadê o vídeo? Cadê? Cadê os vídeos? É muito vídeo. Então é isso, rapaziada. Gostei, hein? Olha só, que é vídeo. Cadê? Olha lá. Olha lá. Olha que legal. Aqui é vídeo também. As fotos. Que foto? Aí, ó, como que fica? Aqui tem umas partes em 3D e tudo mais. 3D, porque eu fiz mais engrossada, né? Aqui eu vou deixar tudo especificado. Porque quando você faz engrossada, aqui a gente faz um modelo simples. Quando você faz engrossada, é outra medida. Sim. Porque a altura aqui muda, então eu tenho que cortar outras peças de outro tamanho aqui. Muda as medidas. Ela tem que ser mais grande, mas a parte interna tem que ser o mesmo tamanho ali. Que mais grande, rapaz? Maior? Mais grande. Ai, caralho. Esse português. Deixa eu achar uma outra foto aqui, mais ou menos, pra vocês terem uma olhada. Aqui, ó. Elas de lado, né? Olha aí. Olha aí, rapaziada. Nesse estilo aqui, ó. Ele vai passar todas as medidas, todos os graus de corte. Ou seja, um plano de corte completo. Exatamente. E se você tiver, por exemplo, aqui no Paraná, que tem a Rudgon, que é a casa do marceneiro, nossa, você compra e eles cortam já, né? Corte, o único trabalho que você vai ter é colocar as peças no carro. É. E dependendo do valor, eles entregam pra você. Exatamente. No teu ponto residencial. E colar. E colar, ver certinho os passo a passo que a gente vai meu ensinar. Meu Deus do céu, rapaziada. É. Coisa boa pra você diferenciar. Detalhe, né? Vai ser um custo-benefício bem atrativo pra todo mundo poder ter acesso. Com certeza, cara. Que, ó, se é marceneiro no ramo de MDF, né? Cara, a mão de obra é cara ou não é? Olha. Cara, vai ficar com vergonha de falar. Quanto é com vergonha? Eu não vou falar que é complicado. 500% no mínimo, mano. O bagulho é louco. É caro, vocês sabem. E quando você vai somar o material não é tão caro. É mais a mão de obra, o trampo do cara. Porque o profissional tem que comprar caro mesmo. Então, no material, aquilo que eu falei pra vocês, depende da cor que vocês vão querer fazer. Também. Porque o branco é o mais tradicional e é mais barato. Mas tem creme, tem chapa lá de R$600. É, e detalhe também, se você achar uma chapa preta cara, ou uma chapa de uma cor mais cara, compra o branco e pinta. Não, tem o MDF cru, que é um MDF... Que dá pra pintar. Você consegue pintar, também você compra uma lata de tinta aí, a base de óleo. Já era. Sai mais barato. Exatamente, então é isso aí, rapaziada. É negócio é você ter as informações certas pra você gastar menos. Curtiram? Você tá doido? Deixa o like, vamos que... Você tá doido? Só comenta. Se inscreve no canal. Ah, moleque, você tá doido. Se liga, rapaziada. Comenta aí se você gostou.